Bom, a chuva de ontem danificou muito não. Ficou só nesse pedacinho aqui que tá... Que deu um probleminha aqui. Que aqui é foda, que é emenda, né? Mas ficou bom. Aí a chuva que deu uma erosão braba aqui no fundo. Aí o que eu fiz? Botei uma telha aqui pra... Que vai chover hoje de novo. E um esquema aqui, ó. Pra evitar até que esse muro ficar pronto. Vai demorar pra caramba. Dois mais dois, William. Black Fraud. Agora é só fazer esse pedacinho aqui já era. Tá lá no portão. E o muro, vai fazer um muro bem encostadinho aqui.